Terra maldita. Até Bendor, custe o que custar. Vai matar você também. O que foi? É o meu carro, Richard, não é o seu. Eu fumo a hora que eu quiser. Ai, merda.
Porco Selvagem, peças recondicionadas e posto de gasolina. Quer que encha? Sim, por favor. E você pode olhar o óleo também? Tá. Abre o capô. Aqui é seu? É. Porco Selvagem. Belo nome. Califórnia, é? Vai pra longe? Bangor. Você já foi lá? Não. Sou da Pensilvânia. Pra mim é muito longe. Daqui ainda tem umas 5 ou 6 horas. É, mais ou menos. Olha, tá bom. Aí, ótimo. Quanto eu te devo? Tudo bem? É. Vai fazer muito frio essa noite. Numa noite dessas, eu nem gosto de sair daqui. Ah, sei. Eu não quero te pôr medo, não, mas a senhora quer mesmo dirigir isso tudo até Bangor essa noite? Que horas são? Já são 9 e pouco. Nossa, como o tempo passou rápido. Quanto é que deu? Fica aqui no hotel e depois vai amanhã. É mais seguro. Obrigada. Jimmy. Eu agradeço muito a sua sugestão, mas eu preciso ir. 39. Como é que é? Dá 39. Claro, desculpe. Toma 40, troca e caixinha, obrigada. Boa noite. Como é que eu vim parar nessa merda? Ah, meu Deus. Bangor a 1.200 quilômetros. Devia estar bem louco quando escolheu esse caminho. Ai, meu Deus do céu. Merda. Você tá louca? Eu quase te atropelei. Você tá me ouvindo? Me ajuda. Tá bom, mas não chega perto. Não, não, por favor. Você não entende. Ele tá vindo. Ele tá por aí me caçando agora. Olha, eu não quero encrenca, eu só quero voltar pro meu carro e... Isso aí no seu rosto é sangue. Por favor, vambora. Por favor, antes que ele ache a gente. Mas quem é que vai achar a gente? Como chegou aqui? Meus amigos. E cadê eles agora? Estão mortos.
Tá bom. A gente chega na cidade mais próxima e depois pede ajuda, tá bom? Ih, caiu. Achei. Quer um? Hã? Tudo bem. Ai, merda. Você tem nome? Hã? Não? Amy. Você falou Amy. Amy Singer. Meu nome é Amy Singer. Tá bom. Tá. Bom começo. Como você está? Cortada? Está machucada? Estou bem. Esse sangue não é meu. Tá bom. Bom, vai me contar o que você estava fazendo aqui, no meio do nada? Ou quanto tempo esteve andando por aí? Que dia é hoje? Sexta, 19 de novembro. Dois dias. Só faz dois dias. Olha aqui. Você vai ter que me contar o que aconteceu, tá bom? Pra eu entender. Então me conta desde o começo, tá? Nós éramos em cinco. Mike, Greg, Tam, Lisa e eu. Viemos para cá analisar uma área destinada à operação de extração de carvão. Você é estudante? Na Universidade de Boston. Nosso professor de estudos ambientais nos fez uma proposta. Ele soube de um possível cemitério indígena nesta área e ele acreditava que se a gente achasse o lugar, podíamos impedir a destruição que iria acontecer. Tínhamos que achar o local, parar a escavação e a nossa nota de corte estaria garantida. Na ocasião, parecia ser uma boa ideia. Aí fizemos as malas e viemos fazer a pesquisa. Caramba, Mike. Da próxima vez, vê se aluga um com descarga que funciona. Bela tatuagem, hein? Vai se ferrar, Greg. Greg, para de mostrar pra ela que você não tem. E aí, Mike, falta mais quanto? Vamos abastecer só mais uma vez. Você tá de zoeira? A gente vai gastar toda a grana da escola do ano que vem só pra chegar lá. O que a gente gasta de gasolina economiza na diária de hotel, Liz. Assim é bem mais econômico. E mais prático. Assim dá pra gente parar direto no local e começar a trabalhar logo cedo. Tá nervosinha, né? Bradford. Não foi aqui que morreram todos aqueles operários? Foi. 19 de dezembro de 1967. Sabia que foi o pior acidente de trabalho da história da Pensilvânia? Ô, Temi, dá pra poupar a gente da aula de história? 239 pessoas morreram. Eu só não entendo como ninguém ainda foi processado por isso. Ossos do ofício, Amy. Como é que é? Ossos do ofício. E você ainda quer ser ambientalista? Um dia. De quem? Da juventude republicana? Olha, o nosso trabalho é proteger o ambiente de destruição. Fazendo isso, protegemos também a raça humana. E, frequentemente, a maioria dos ambientalistas criam pânico, afirmando que apenas a indústria é responsável, quando, de fato, não existe nenhuma prova disso.
Mas espera aí, e o recorde de chuvas na Ásia e o calor insuportável na Europa? Os supertemporais e ventos que estão atingindo as Américas, isso não são provas para você? Mas o derretimento das calotas polares... Quer saber, eu vou decidir por mim mesmo o que é natural e o que não é. E depois eu confirmo futuramente. Nossa, Greg, você é o maior viciado em telejornal que eu conheço. Para você, mentiras maquiadas são o mesmo que dizer a verdade. É simplesmente economia, Mike. Não tem o que discutir. É óleo, gás e carvão hoje. Daqui uns 15 anos vai ser plutônio. Talvez antes. E o que você acha que as pessoas vão querer que o governo faça? Eu não sei. Pergunta para eles. Agora? Não. Pergunte lá na frente. Pergunte quando os motores pararem, fizer frio em casa e acabou. E gente que não costuma passar fome, vai passar. Não vão querer pedir. Vão querer que o governo forneça para eles. A economia mundial é movida a combustíveis fósseis. E até que achemos uma fonte de energia alternativa, minas vão desmoronar, guerras serão travadas. E, infelizmente, aqueles que morrerem para fornecer a energia que consumimos serão considerados o preço a pagar. Como os operários da mina Bradford. Que frieza, Greg. Mas é verdade, Mike. Sem gás, como íamos chegar em Arrowhead? E falando nisso, podemos ir? É, vamos para a estrada. Tá legal, pessoal. Cansou. Bradford, limite urbano. Porco Selvagem, peças recondicionadas e posto de gasolina. Que incrível esse lugar. Já ouviram falar em tétano? Não toquem em nada. Estamos vendo um pedaço da história americana. Pode crer. Vai pra dentro de casa, filho. Mas não! Vai, entra! Querem alguma coisa? Queremos gasolina. Então vão ter que abastecer sozinhos. Mesma coisa se quiserem ver o óleo. Sem taxa de serviço? Greg, fala. Dá para ir ver o óleo? Aqui não chamamos a polícia. Tá legal. Tem café aqui? Lógico que tem. Escuta uma coisa. Billy. Eu só queria me desculpar com você. Por? Pelo jeito que a gente ficou te olhando, foi chato. Ah, não tem problema. Isso acontece sempre. Com licença, senhor. Você tem troco? Eu posso te ajudar. Muito obrigado. Amy. Parece que o Cotoquinho gostou de você. Amy, até você deve achar que ele é meio esquisitão. Para com isso, tá bom?
Ela provavelmente está imaginando como seria levar um toco daqueles no meio das pernas. Ei, minha. Que ideia é essa de chegar por trás de mim assim? O que é que você está querendo aí, hein? O que é que tem aí? Só o meu cachorro. Esse sarnento que mora aí dentro. Não parece um cachorro. Ele rugia feito... Você viu ele? Não. Eu não o vi. Amy? O que aconteceu? Ele mexeu com você? Não, ele não mexeu comigo, Greg. Eu só me assustei. Com o quê? Com o cachorro. Ele tem um cachorro, é? Ah, deixa quieto, Greg. Tá ficando tarde. Se a gente quer chegar em Arrowhead antes da noite, temos que ir. Arrowhead? E que assunto vocês têm por lá? Pesquisa. Somos estudantes. A gente veio aqui fazer um estudo de impacto ambiental no terreno. Pegar umas amostras do solo. Por quê? Billy. Vamos sair fora. A gente está perdendo tempo. Pega aí. Deve ter o da gasolina. Ele é só super protetor, Billy. Deixa isso pra lá. Eu admiro quem é super protetor. Foi um prazer. O Parque do Diabo. Como é que é? Esse lugar onde vocês vão. O pessoal chama de o Parque do Diabo. O Parque do Diabo. Foram essas as palavras dele. Ai, meu Deus. Você contou para os outros? Amy. O que aconteceu depois? Apesar de chegarmos atrasados e do que aconteceu no posto, tudo corria como planejado. O Mike conseguiu estacionar o trailer o mais perto possível daquele lugar. E lá a gente preparou o nosso equipamento para o dia seguinte. Tinha sido um dia infernal para todo mundo. Então, sabendo que o trabalho só tinha começado, a gente foi dormir cedo.
Eu estava exausta. E assim que encostei a cabeça no travesseiro, eu apaguei. Naquela noite, nada ia me manter acordada. Nem mesmo Greg e a Lisa transando na cabine ao lado. Nada. A não ser... Isso não foi você, foi? Não. Gente, tá tudo bem? O que é isso? Por que tá balançando? Acabou a graça, já entendemos. Gente, o que tá acontecendo? O que é isso? O que é isso? Gente... Que merda foi isso? Foi terremoto? Será que foi um terremoto? É isso. Eu não sei. Vai ver, foi só um tremor, gente. Caramba! Mas que merda é essa? Tá vendo alguma coisa? Uhum. Será que foi alguém? Greg! Greg! Não vai lá fora! Ainda bem que eu optei pelo seguro total. Não tem graça, Greg. Não era pra ter mesmo. O material. Qual é, Mike? Esquece o material. Esse safado tá sacaneando a gente. Mas de quem é que você tá falando? Tá pela ordem, Billy. Você conseguiu apavorar todo mundo aqui, até eu. Parabéns. Agora, pega teus amigos e vão pra casa se masturbar pra comemorar, tá legal? Boa noite, Billy. Já era. Ei, onde você vai? Eu vou dormir. Alguém quer vir junto? E as ferramentas? Esquece essas ferramentas. Amanhã a gente vê isso. Eu vou junto, Greg. Esse cara dá medo às vezes. Eu tô com medo, Mike. Era a intenção. Vem cá. Melhor a gente ir embora. O que o Billy disse lá no posto, eu acho que ele tava avisando a gente. Foi um aviso. Já discutimos isso, Amy. E se aqui for um solo sagrado? E se forem os nativos e se acharem que somos da mineradora? Sabe como eles podem reagir? Então vem. Vamos dormir. Eu não conseguia afastar a sensação terrível de que estávamos sendo observados. Estavam? Nada mais aconteceu naquela noite. E no dia seguinte? O dia seguinte foi espetacular. Condições de trabalho perfeitas. Mas também nós não conseguimos achar nada. Eu estava quase desistindo quando o Greg gritou que tinha achado o ouro. Eu fui cética no início, mas quando eu vi a ponta da flecha, o Greg de todos nós foi quem salvou o parque e garantiu pra gente a nossa nota de corte. Mas a grande animação foi quando a gente começou a exumar os ossos. Eram ossos humanos. De centenas de anos. Estavam por todo lado. Aquele era o veio principal. Oi. O que tem aí? Uma pelve. Parabéns. Valeu. Eu acho que vai chover.
Ô, galera! Tá fechando o tempo. Que tal a gente parar e voltar pro trailer? Ah, demorou, Mike. Muito bom, Lisa. Oi, gente. A gente já vai encerrar. Tá na hora. Ah, o que você achou aí? Parece um palato superior. Está em bom estado. É, eu diria que é o melhor até agora. Não sabia que praticava odontologia na época. Mas que negócio é esse? Tem obturações de ouro. Impossível. Os nativos não praticavam odontologia. Tem certeza? Deixa eu ver. Onde achou isso? Aqui, por quê? Mike. Não demorou muito para saber o que o Mike estava pensando. A Tammy tentava disfarçar a conclusão. Dizia que os dentistas só começaram a usar obturações no mínimo há 100 anos. Já o Mike não tinha tanta certeza. Tem uma gravação aqui atrás. Com amor, Mary. 2002. Eram covas rasas, bem mais rasas que as dos nativos que descobrimos antes. Chegou ao ponto em que era só chutar o chão que aparecia o esqueleto de algum infeliz. Lidando com um monstro. Ele enterrou colares de ouro maciço, pulseiras. O desgraçado não fez isso por grana. Só aquele Rolex vale mais de 50 mil. Alguns dos corpos estão nas primeiras fases de decomposição. Marque esse lugar no mapa. Greg, você falou que tirou a chave do contato. Vai, corre! O que aconteceu depois?
Amy. O que aconteceu depois? A Lisa acabou sumindo. O que foi? Seu verme desgraçado! Não fala assim comigo! Seu monte de merda! Ah, aquele monstro vai vir atrás da gente. Temos que ficar unidos aqui, porque senão ninguém aqui vai estar vivo de manhã. Eu fiquei com medo. Nós todos ficamos, Greg. Por que eu não peguei? Não tinha nada que pudesse ser feito. Eu podia ter feito alguma coisa. Por que ninguém fez nada? Presta atenção, Greg. Não dava para fazer mais nada ali. Droga. Droga. Eu te devo desculpas. Ai, droga! Ai, desgraçado! Ai! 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 Sai daqui! Aí eu pensei, será que eu tô sonhando?
Aquilo só podia ser um pesadelo e eu tava era dormindo na minha cama, segura debaixo das cobertas. Aí aquele monstro colocou os olhos na gente. Antes de encontrar você, eu parei num posto de gasolina e eu vi um cara... Ele queria matar. E eu acho que... Mas antes ele queria caçar a gente, por prazer. Amy, não será possível que você tenha inventado esse cara na sua cabeça? Eu não digo que ele não existe, mas... Não é possível que você tenha distorcido a imagem dele e transformado ele num tipo de monstro por ele ter feito essas coisas horríveis. Tem certeza? Certeza de como eu estar sentada aqui no carro com você agora. Mas... Olha, Carrie. Eu sei o que eu vi. Aqui a gente está seguro. Ai, graças a Deus. O sol vai nascer em poucas horas. Aí vamos andar mais rápido. Eu posso ver o mapa? Ver para quê? Para poder achar outro caminho de volta para a rodovia. Não. Eu não vou para lugar nenhum, Mike. Não com essa coisa escondida por aí. Você não surta. Não temos tempo para isso. Olha, não vai demorar muito para alguém denunciar que a gente sumiu. Só duas pessoas sabem que estamos aqui, o professor e o Billy. Sabemos o segredo desse maníaco. Esse desgraçado conhece esse lugar como ninguém. Ele quer a gente. Ele é um caçador e vai nos achar. Agora, por favor, eu posso ver esse mapa. Obrigado. Fica tranquila, Tani. Quanto tempo leva até o Porco Selvagem? A pé? Eu não sei, não. Eu acho que um dia inteiro. O Billy avisou para não virmos aqui. Se conseguirmos voltar no posto, ele nos ajuda. Cadê a Tami? Cadê a Tami? Tami! Aonde você foi? Meu Deus! Droga. O que foi? Preciso permissão para fazer xixi? Se vira com ela. Eu fiz alguma coisa errada? Você tá louca, Tani? Se comporta, senão o bicho papão te pega.
Amy, peraí. Amy, para. Promete que não faz isso de novo. Vai me prometer, Tammy? Tammy? Você disse alguma coisa? Deixa quieto. Vamos cair fora daqui. Eu sabia que você não ia me deixar aqui sozinha. Amy. Eu tô cansada. Você consegue? Eu não para cansada. Agora, Amy. Ele tá perto. Ele tá perto. Amy! Se machucou. Foi o vento que me derrubou, só isso. Consegue sair daí? Não. Droga! Eu tô ferrado, Amy. Quem sabe se eu conseguisse pegar? Merda, Mike, ele tá chegando. Se esconde.
Ele vai voltar. E o que a gente faz agora? Não vamos fazer nada, Amy. Vai ter que ir sozinha. Eu não vou te deixar aqui, Mike. Eu vou ver. Eu vou ver se eu acho um galho, sei lá. Não vai achar um que dê, esse buraco é muito fundo, Amy. Caramba, Mike, a gente tem que tentar, tem que ter uma saída. Não tem jeito nenhum, Amy, olha. Olha. Eu tô preso aqui, sem chance nenhuma de sair. Encare isso. Você tem que ir. E já pode jogar terra por cima de mim, porque daqui eu não saio mais. Toma. Pega. Segue o caminho que eu tracei. Não entre na rodovia. Segue paralelo a ela. Não mostra isso pra ninguém, só pra polícia. Entendeu? Tá. É bom ir agora se quiser voltar aqui antes de escurecer. Me perdoa, Mike. Deixa pra lá. Mas vê se traz uma corda quando voltar, tá bom? Tá bom. Eu cheguei ao posto com o dia amanhecendo para voltar e salvar o Mike. Você entende o que eu senti? Imagino que tenha contado pro Billy. Contei a respeito das covas. Contei que o Greg, a Tammy e a Lisa morreram. Contei que o Mike ficou preso naquele buraco. E que um monstro horrível era o responsável por tudo aquilo. E como ele reagiu? Não foi exatamente como eu esperava. Caramba, eu avisei pra vocês não irem pra lá, não avisei? Você não disse pra gente que tinha um assassino à solta, Billy. Você podia ter sido mais explícito. Tá. Um aviso só não chega pros mauricinhos universitários espertos, não é? Olha aqui. Eu só quero ir buscar o Mike agora, antes que algo de ruim aconteça com ele. Você vai me ajudar ou não vai? Tem uma corda ali perto da geladeira. Eu mesmo podia pegar, mas esses ganchos não servem para nada. É lógico que funcionariam se eu pusesse um olho neles de vez em quando. É o Billy. É bom você trazer esse caminhão para cá. Por que não interessa? Vê se acorda e vem para cá. Estamos com problemas lá em Arrowhead.
Aquele é um lugarzinho bem ruim, moça. Me espanta que tenha conseguido sair de lá inteira. Se não fosse o Mike para me ajudar, eu acho que não teria conseguido mesmo. Eu sei disso. Agora pode sossegar. A gente consegue tirar ele de lá nas próximas horas. Eu já sei até onde fica o buraco onde ele caiu, mas tudo bem. Vamos levar aquele mapa por via das dúvidas. Amy? Algum problema? Como você sabe desse mapa, Billy? Caramba, Amy. Eu gostei de você. Ninguém nunca me tratou tão bem. Não como você. Por que é que você e o seu pessoal não me escutaram? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Droga, por quê? Como você sabe desse mapa, Billy? Eu avisei que vocês não tinham que ter ido para lá. Olha bem pra ela, cara. Olha bem direitinho na cara dela. Porque pra essa vaca, faltou isso aqui. Faltou isso aqui pra você ficar preso por muito tempo. Não vem com esse papinho, não. Quer passar o resto da sua vida desgraçada no xadrez? Não. Eu acho que não. Só agradece o teu anjo da guarda por ela ter vindo aqui antes. Agora, o que foi que eu falei sobre matar grupos grandes de pessoas? Hã? Não deixa sobra. Não deixa sobra, é isso aí. E já sabe a regra. Se você matar um, tem que matar todos. Senão ficam testemunhas e você sabe o que vem depois. Problema. É isso. Desculpe eu ter ficado bravo assim com você, Toby, mas é porque eu gosto de você. Você é meu irmão e é minha obrigação de castigar quando você erra. E você precisa entender que tem consequências para tudo o que a gente faz na nossa vida. Agora, vê se pensa. Eu dependo de você tanto quanto você depende de mim. E aí, o que vai acontecer comigo se você ficar pro resto da sua vida preso? Pode até parecer egoísta, mas se você conseguir se lembrar disso, vai conseguir não ser preso. Me fala, cadê o mapa? Vê se não me sacaneia, sua vaca. Que esse matuto aqui não nasceu ontem, não. Cadê o mapa? Aquele que você marcou o cemitério. O que o Toby viu você marcar. Não tá comigo. Então vamos ver. Revista ela. Merda, se você fizer mais uma cagada dessas, eu mesmo te entrego, sendo seu irmão ou não. Agora vai. Vai e me traz esse mapa. Você sabe onde ir, não sabe? Não deixa de falar pra ele que ela tá aqui. E se falar merda, encharca e taca fogo. Ele fala direitinho onde é que está o mapa. Por esse mapa, ele até conta a vida inteira dele. Não. Ela fica comigo. A gente vai se divertir. Vai, enquanto é cedo. Eu prefiro morrer.
Eu vou te comer de qualquer jeito. Não tem nada a perder. Agora vai logo, Todd. Vai logo e me traz um mapa. E aí? Não vai me perguntar? Perguntar o quê? Qual é a tara doentia que você vai querer realizar? Ah, qual é, Amy? Você não quer mesmo saber? Hã? Porque eu aposto que você está bem curiosa, né? Não me interessa. O Billy é um assassino? O Billy é um bandido? Não quer saber se eu sou? Eu sou sim, sou um bandido, um assassino, e o Toby também é. Ele mata pra mim sempre que eu quiser, sem vacilar. Por quê? Já ouviu falar do desastre da mina de Bradford em 67? Já. Já. Claro que já, você é uma universitariazinha inteligente. Mas aposto que não sabia que a mina vinha sendo usada como depósito de lixo tóxico. E quando a mina explodiu, todo o lixo contaminou a nossa água. Muitos morreram. Poucos sobreviveram. Quem sobreviveu teve câncer, a maioria. Mulheres tiveram seus bebês deformados. A mamãe foi uma dessas mulheres. Esse abrigo lá atrás, onde você viu o Toby, era lá onde a mamãe prendia a gente, enquanto ela e o pai ficavam cuidando do posto. Ela falava que estava protegendo a gente. Só que eu acho que ela tinha vergonha e escondia a gente no galpão para não espantar a freguesia. Mas enfim, esse galpão ficou sendo uma creche muito pavorosa. Esse pessoal que a gente matou merecia morrer. E não sobrou mais ninguém. Eu também, Billy. Será que eu também mereço? O papai me falava, não deixe eles tomarem essa terra de você, meu filho. Senão o mundo lá fora vai te comer, vai te cagar. E lá vocês não sobrevivem. Essa é a lei da sobrevivência, Amy. É por isso que matamos. É fácil julgar as pessoas quando não se sabe nada a respeito delas. Você não ouviu o que ouvimos. Você não vê o que vemos, não sente o que sentimos. Então não julgue a gente. Por favor. Por favor, não posso mais suportar isso. Tá. Eu acabei. A conversa, pelo menos. Não! Sabia que tinha alguma coisa em você que eu gostava, sua faca. Você tem coragem. E eu gosto disso.
Mike! Estava lá me esperando. O que ele fez com você? Eu não sei. Não consigo me lembrar de nada depois disso. Carrie, e se ele me tocou? Shh. Você só precisa de descanso. Eu não quero descanso. Eu não posso. Eu não posso descansar. Eu não consigo mais dormir. Meus amigos morreram. Meus amigos estavam aqui e agora não estão mais. E eles não vão voltar mais e nada mais vai ser como era antes disso. Eu também já sofri assim. Quando perdi o Richard. É ele nessa foto? É. O sonho dele era cruzar o país de carro por estradas rurais, lógico. Ele comprou um Fusca 74 totalmente restaurado para essa viagem. Ele implorou para eu ir junto, mas eu estava muito ocupada. Eu não sei o que isso tinha de tão importante até que... Até que eu tirei essa foto no dia em que ele partiu. Depois nunca mais vi ele. E se eu tivesse falado para ele não ir? Ou se eu tivesse ido... Ou se tivesse pedido para me esperar, pedido para não ir, e se, sei lá, me martirizei tantos anos me perguntando isso, e agora eu estou aqui, com você, no mesmo trecho da rodovia em que o Richard desapareceu. Olha, vai dar tudo certo, pai. Com o tempo... Você acaba esquecendo, eu garanto. Eu vou cobrar essa promessa. Pode cobrar. Posso ajudar, dona? Ah, o telefone. Obrigada. Vai querer abastecer também? Ah, sim, lógico. Pode encher. Emergência, pois não? Oi, eu quero falar com a polícia, por favor. Aguarde na linha, por favor. Polícia de Bradford. Policial Craig falando. Alô, policial Craig. Meu nome é Carrie Mitchell. Preciso denunciar um fato que ocorreu... Pois não, senhora, prossiga. Eu seguia para o norte pelo 87 e uma moça atravessou na frente do meu carro.
Foi atropelamento? Ai, meu Deus, não. Graças a Deus que não, foi quase, mas foi por isso que eu tô ligando. Qual a ocorrência, senhora? É, eu acho que a vida dela corre perigo. Que tipo de perigo? Bom, ela fala que tem alguém atrás dela. Ela diz que vem sendo seguida por um anormal e que ele matou 4 amigos dela e outras pessoas. Onde está ela? Está em segurança? Ah, sim. Ela está no meu carro e... Estamos num posto de gasolina, só Deus sabe onde. Como ela se chama? Amy Singer. Ela é aluna da Universidade de Boston. A senhora disse Amy Singer? É. Amy Singer. Qual o nome da senhora mesmo? Mitchell. Carol Mitchell. Me fala uma coisa, senhora Mitchell. A senhora acha engraçado ficar passando trote? Como é que é? Se a senhora acha engraçado, eu não acho. Eu não achei graça nenhuma. Esta linha é apenas para casos de emergência. Mas é um caso de emergência. Ah, é? Desculpe, mas eu falei alguma coisa errada? A Amy Singer morreu. Faz 5 anos que ela morreu. Deixa limpar. Está ouvindo, senhora? Desligue o telefone. Esta linha é apenas para emergência. Onde ela foi? Onde foi quem? A moça que veio comigo. Ela estava com o rosto sujo de sangue e... A senhora vai pagar em dinheiro ou com cartão? Em dinheiro, eu deu 30 acho. Redondo. Se quiser, pode usar o banheiro lá atrás. Ah, tá, obrigada. Dona, eu não quero confusão. Ele vai me matar. Ele vai me matar. Eu mandei ele embora. Ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus.
Rita, sou eu, o Jimmy, do posto lá da estrada. Calminha, eu não vou te machucar. Só vim te ajudar. Só me diz o que ela falou. Me fala, porque assim M. Singer pode ir em paz. Agora eu vou te soltar, tá? Promete que não vai gritar. Merda. Quebrou a perna. Me explica isso tudo. Que merda está acontecendo aqui? Hoje é 19 de novembro. Aniversário da morte de M. Singer. Ela aparece todo ano nessa data. Eu passei 2 horas escutando a história dela. E você e a polícia vêm me falar que ela é um fantasma. A M. Singer não sabe que morreu. O fantasma dela continua trazendo gente aqui. E o Toby continua matando. Temos que saber o que está segurando o espírito dela aqui. Ou outros vão morrer. Como você me garante isso? Ela trouxe você aqui, não foi? Onde tem aquela placa antiga lá atrás, tinha um porco selvagem. Foi onde tudo isso começou. Mas esse posto já foi demolido fazem mais de 4 anos, depois que a Gogo Gás tomou conta. Por quê? Tem um mapa. Que mapa? Marcado com o local das vítimas. O carro do meu marido, eu achei aí atrás. Onde está esse mapa? Ela falou. O espírito da Amy não vai descansar até acharem esse mapa e entregarem para as autoridades. Você tem que dizer. Como você sabe que ela ia vir para mim? Qualquer um que estivesse passando ali na estrada teria achado ela. Foi intuição. Intuição? Todos nós nascemos com defeitos. Meu irmão mais velho, Billy, nasceu sem os braços. Meu irmão gêmeo, Toby. Bom, ele foi abençoado com um rosto que só a mãe dele poderia amar e com um gênio que espanta até o diabo. Qual o seu defeito? Eu nasci com a capacidade de ver coisas. E o que você viu? Só digo que a matança tem que parar. Agora me diga. Cadê o mapa? Alguém aí? É você, Toby? Só fazendo o que tinha que ter sido feito há anos, rapaz. A dança tem que parar. Eu não queria que terminasse desse jeito, Toby. Mas a matança tem que parar. Não, Jimmy. Não. Meu Deus, Jimmy, o que aconteceu? Eu escutei um tiro. Jimmy? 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 Ai, meu Deus, o que aconteceu? Oh, Jimmy? Jimmy?
Acho que agora o tio Jimmy não vai mais te ajudar. Seu moleque imbecil. Você atirou nele, não foi? É lógico. Ele ia matar o tio Toby. Também para que ele tinha que ir lá atrás? Mexer naquele lixão. Agora não saberemos de mais nada. Cadê a sua educação? Não é bom ficar encarando.